Bueno, creo que fue un buen partido de fútbol sala, muy equilibrado, muy táctico. Was a nice game, a balanced match. We are very happy that we can find to zero, but we meet today a strong team, a future strong team, a very good young coach, Mr. Cacao. My coach said that we know Cacao a few years. And he think that we make a great team. Un buen equipo. Primero quería parabenizar a selección de Romania pela clasificação justa. Я хотел бы поздравить Румынию с выходом из группы. Действительно, было справедливо. Команда очень сильная, и все видели, как она сыграла с Россией. И Румыния уже давно участвует в различных серьезных соревнованиях. В чемпионате мира также, но я очень рад был за нашу команду, потому что мы показали хорошую игру, я горжусь своими игроками. И большое спасибо болельщикам, которые нам помогали в течение этого матча. Мы пытались реализовать нашу мечту, и получилось как получилось. Eu acho que o mais importante foi que a torcida que compareceu saiu feliz, que viu um grande jogo, e o futsal é isso. É emoção, e a gente deixou até o último minuto chance para poder despertar um sonho, mas esse sonho, infelizmente, não tivemos. E eu quero mais uma vez parabenizar a Romênia pelo grande torneio que fez. Evidentemente, Gavarinho está chamando a Canecha, está trigrindo, está tigelou, porque é uma Superliga Romênia, onde é uma camada profissional, está tagmúrita, está adivinhando a camada. E esta paeta, camada média, de brigador e cara, de trigri já na máxima. Agora, um navio tojo, de vaso mojo, para tomar um chá, nasce de Uruguai, um de Uruguai, camada do Cazaquistão, outro de Haraxé, grai sim, comando, Haroshi e Gri, e paeta que gelou. E um navio segura tojo, camada de outro, Haraxé e grai, agora são de outro, está resultado. O resultado está sendo lá, e um navio do Cazaquistão, Haroshi também. Tú juegas en función de lo que te deja tu rival. Yo llegué para asumir el club Kairat hace un mes. Para disputar la final four. Llegué en el primer treino y fui convidado para treinar la selección. Fiz cinco treinos. Joguei contra o Uzbequistão. Que tem um dos maiores treinadores também, o Pupis, que é um treinador espanhol que está aí há muitos anos trabalhando na Tailândia, Espanha, nos melhores clubes. É uma escola muito forte de treinadores e ele tem uma ótima seleção, foi vice-campeão da Ásia. E ganhamos de 6-1. E 4-3. Fui para a Bielorrússia. Ganhei, empatei com a seleção de 1-1 dentro de sua casa. E no outro jogo ganhamos do terceiro lugar da liga local, que foi a equipe de Minsk, que tem dois jogadores da seleção que jogaram também. Ganhamos de 4-1. Vim para cá para jogar a Copa da UEFA, para a Copa da Europa. Eu acho que eu fico feliz pelos elogios que o Cito deu à nossa seleção, que tem que valorizar, porque ele é um dos treinadores que tem muito conceito no mundo todo. Eu não estou falando porque estou ao lado dele, já comentei isso em muitas entrevistas minhas. Я это говорю не потому, что он сидит рядом со мной рядом,
потому что это действительно очень такой неразбирающийся человек. Fazia 2 anos que o Cazaquistão não ganhava uma partida oficial. 2 года Казахстану никак не удается выиграть матч. Ganhamos a Latvia na sua casa, empatamos com uma das melhores equipes que eu, no Campeonato do Mundo, Campeonato da Europa, na Croácia, perdi para ele com a seleção tcheca. Мы выиграли у хозяев, и при этом сыграли в ничью с Румынией, а я в свое время проиграл им в Хорватии. E já que eu tive essa oportunidade que eu estou tendo e vai ser a última agora, eu queria fazer tipo um apelo. Apelo, que é um pedido. Que a Federação do Cazaquistão continue com esse apoio para esses garotos aí. Porque se a gente tiver tempo, como o Cito falou para mim, eu tive pouco tempo. Mas eu tenho 14 guerreiros aí, foram 14 guerreiros. E eu estou muito orgulhoso de estar trabalhando com esses atletas. Muito obrigado. Mais uma vez, felicidade a Cito. E sorte. Obrigado.